Boa tarde, seja muito bem-vindo aos highlights desta semana aqui na Newman. Começamos com a categoria da sociedade. Já é conhecida a primeira música do Mundial de 2022. Haya Haya é o nome da primeira música que foi lançada na passada sexta-feira, 1 de abril, dia em que aconteceu o sorteio da fase final do Mundial. O Campeonato do Mundo de Aviões de Papel está de regresso para mais uma final do Red Bull Paper Wings. O apuramento dos representantes portugueses para o campeonato vai decorrer no Centro Comercial Colombo, em Lisboa, no próximo dia 9 de abril. Os vencedores irão defrontar pilotos de 61 nacionalidades dos 5 continentes na Áustria. Fomos descobrir Évora ao volante do novo Kia Sportage, HEV. Cidade Património da Humanidade, Évora é uma verdadeira ode aos sentidos. Para tornar esta experiência ainda mais memorável, fomos conhecer o fabuloso hotel Convento do Espinheiro. Entre os dias 14, 15 e 16 de julho, todos os caminhos vão dar ao Festival Superbox Super Rock. O Festival de Música revelou esta terça-feira, 5 de abril, 5 novas confirmações. Capitão Fausto, Folds, Tourist, Clapton e Golden Slumber são os nomes que pode esperar na Herdade do Cabeça da Flauta, no Meco. Herdade do Esporão volta a destacar-se entre as marcas mais admiradas do mundo. Pelo terceiro ano consecutivo, o Esporão foi classificado como uma das 50 marcas de vinho mais apreciadas, atribuída pela revista Drinks International. Na categoria da gastronomia, damos-lhe 3 sugestões de restaurantes onde se vai sentir um verdadeiro mexicano. Se é fã de tacos e tequilas, então este artigo é para si. Esta semana ficamos por aqui, mas já sabe que para a semana estamos de volta. Até lá, atualize-se em newman.pt. Inês e David na imagem, Daniela Mendes Feijoca para Newman. Este programa teve o patrocínio de Restaurante do Mirador.